Você odeia escola? Porque eu odeio bastante. Porque todos os alunos são chatos. Sabe por que eu odeio? Que não posso nada. Não posso nada. Então vou fazer o quê? Ai, na sexta-feira tá cantando. Daí a professora, o que você cantou? Não posso fazer nada na escola, não posso nada. Não sei de você gosta, mas eu odeio pra caramba. Odeio, muito, odeio, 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 não, odeio, odeio. Tô dizendo céu, eu odeio, odeio, odeio. Posso nada. Não, são todos chatos, não deixa nada. Desde o começo, agora já tá acabando o ano, cada vez são mais chatos. E se você for alguém da minha escola ou da minha sala, por favor, você cala a boca. Sem graça. Mas se você não é uma pessoa da minha sala, fica tranquilo. Você pode ficar. Você. Ai, desculpa. Mas aí de você é uma pessoa inscrita, mas que tá bem. Não é da minha sala, fica tranquilo, não tô falando com você. Mas já usar na minha escola, pelo amor de Deus. Nenhum é legal, nenhum. Nenhum. Sabe, toda vida eu requerer tudo. Toda vida é pique-esconde. Pique-esconde. Pra quem não sabe, pique-esconde é um jogo de se esconder. E tem um lugar pra se esconder na escola? Não. Tipo de for pra esconder aqui. É fácil de me encontrar? Sim. Então, aonde que eu vou me esconder? Aonde que eu posso me esconder? Me diga, aonde que eu posso me esconder? Onde? Ai. Não sei. A gente vai saber onde a gente vai sentar. Vai ter que saber. Vai ter que saber aonde. O que eu tô dizendo? Sentar? Oxe, tô ficando até doido porque eu odeio escola. Onde que eu vou me esconder? Aonde que eu vou me esconder? Aonde que eu vou me esconder? Aonde? Aonde que eu vou me esconder? Uma moita. Uma moita. Que é um arbusto. Toda a vida assim. Pega e esconde. Não tem um pega-coja. Antes eu amava pega-coja, mas agora que surgiu pega-esconde, só por uma aula de educação física, pega-esconde, agora ninguém mais quer parar de brincar de pega-esconde. Todo mundo na minha sala pega-esconde. E ainda mais odeio ele porque ele é tudo flamenguista. Mas se você é flamenguista e não é da minha sala, e não é da minha sala, você pode torcer pro Flamengo. Porque você eu não conheço. Eu só conheço pelos inscritos. Mas já de você um da minha sala fica. Se você não da minha sala e fica dizendo que Palmeiras não tem mundial, que é o time que eu torço, Palmeiras. De uma na minha sala falar que Palmeiras não tem mundial, é sério, eu odeio! Odeio! E Palmeiras tem mundial! Bababá! Minha! Eles ficam assim. Mas que chatinhos. Pra dizer, ai, Palmeiras não tem mundial. E Flamengo tem mundial? Não. Então quer dizer que o Flamengo é pobre? Sim. O Palmeiras é rico? Sim. O Palmeiras é pobre? Não. Então prefiro Palmeiras. Porque ele é mais legal. Meu pai tem sorte por torcer pro Palmeiras. Muita sorte. Mas você da minha sala que tá assistindo,
Não fala que Palmeiras não tem mundial. Não, sua mãe não vai ter mundial. Seu pai não vai ter mundial. Ou sua avó não vai ter mundial. Ou você não vai ter mundial. E assim. Aqui na minha sala. Quando fica. Hoje é domingo. Quando tá acabando, um sentimento assim. Tomara que não acabe sumindo domingo para eu ter que estudar naquela maldita escola, daquele maldito livro, das páginas que eu não entendo nada. Nada. Até eu e minha avó, quando vamos fazer a tarefa, a gente não entende nada. Se você é minha professora, faz um favor. Se você é minha professora, faz um favor. Joga esse livro fora. Joga esse livro fora. Joga esse livro fora. Odeio esse livro, pelo amor de Deus. Eu vou saber as coisas. Eu vou ter que saber tudo agora. Agora pense que eu sei de tudo. Pense que eu sei de tudo? Não. Eu sei condição de vezes? Não. Pense que eu sou inteligente? Pense que eu sou inteligente com vezes? Eu vou saber de vezes? Eu só sei. Eu sou só algo que eu sei de vezes. Que é tipo assim, ó. Ai. 2 mais 2. Tipo. 2 vezes 2. 4. Eu só sei isso. Eu só sei isso, meu Deus do céu. Eu não sei mais nada. E pensei que eu sou inteligente. Ah, eu nem posso ser inteligente. Eu sou inteligente. Por vezes, não. E ainda mais. Se você gosta de escola, dá um joinha no vídeo. Se você gosta de escola, dá um joinha. Mas já que você odeia aula. Você odeia. Não, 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 não. Se você ama a escola, deixa o like. Se você odeia a escola, deixa o dislike. Você que escolhe. Você que escolhe. Mas então, galerinha querida, tenha uma boa segunda-feira. Pois eu não vou ter, mas tenha uma boa segunda-feira. Tenha uma boa segunda-feira, uma boa terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, a sexta-feira. E fui!